este mundo, esperança para os perdidos, tu és a paz para os cansados, tu és. Ninguém é como nosso Deus, ninguém é como nosso Deus. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer nesse thank you.
teu amor, Senhor. Vai além das nuvens, a tua fidelidade se estende até o céu. A tua grandeza é como as montanhas, o teu juízo flui como as marés. Eu levanto minha voz pra te adorar, meu sombra das asas. O teu amor, Senhor. Vai
de igreja, pois está chegando seu dia. As uvas estão sendo escolhidas pelo meu imenso amor. Amada, vista-se, tu és formosa, forte e fiel. Melhor tempo já chegou, melhor tempo já chegou. Melhor tempo já chegou, ele já chegou. Melhor vinho já te dou, vem dançar. Vamos celebrar a vitória. Ah, oh. Prepara-te, igreja, pois está chegando o seu dia. As uvas estão sendo escolhidas pelo meu imenso amor. Amada, vista-se, tu és formosa, forte e fiel. Yeah. Melhor tempo já chegou, melhor tempo, ele já chegou. Oh, oh. Melhor tempo já chegou, melhor tempo já chegou, yeah. Melhor vinho eu já te dou, vem dançar comigo. Vamos celebrar a vitória. Vamos thank you.
Corações, aqui pastora Fernanda. Eu estou aqui na Itália e quero convidar você que está em Portugal e no Brasil a nós, nesse momento, adorarmos ao Senhor com toda a nossa força e de todo o nosso coração. O Salmo 133 diz que é na comunhão que Ele ordena a bênção dEle. Por isso, creia que nesse momento o Senhor está ordenando a bênção dEle sobre a tua vida e a tua casa. Então pega aí a tua família e vamos juntos adorar o Senhor e invocar o nome daquele que vive para sempre. Em nome de Jesus. Aleluia. Desde o início do Covid-19, nós como presbitério temos buscado ao máximo olhar primeiro para a palavra de Deus e com isso, obedecer a todos os decretos, protocolos, sempre com os nossos olhos no bem-estar da família e da igreja. No mês de outubro, estaremos então nos preparando para o retorno dos cultos presenciais aonde temos igreja e daremos todas as informações de quando então voltaremos. Durante nossa preparação, estaremos ainda dando continuidade aos nossos cultos online, todas as lives durante a semana. Deus abençoe. Caminhamos nesse mundo em meio à multidão, mas em nosso coração solidão e medo. Liberta-nos, ó Deus, nos ensina a te enxergar e nos leva a caminhar em tua presença. Caminhamos nesse mundo em meio à multidão, mas em nosso coração solidão e medo. Liberta-nos, ó Deus, nos ensina a te enxergar e nos leva a caminhar em tua presença. Muda nossa história, converte o coração, que o mundo para nós represente nada. Toca-nos, ó Deus, restaura a visão, vem transborda o seu amor em toda a minha vida. Caminhamos nesse mundo em meio à multidão, mas em nosso coração solidão e medo. Liberta-nos, ó Deus, nos ensina a te enxergar e nos leva a caminhar em tua presença. Muda nossa história, converte o coração, que o mundo para nós represente nada. Toca-nos, ó Deus, restaura a visão, vem transborda o seu amor em toda a minha vida. Aleluia, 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 aleluia. Muda nossa história, converte o coração,
as vestes, limpando os corações. O que é velho já se foi. Levanta-te, Europa. Chegaram os dias da noiva. Conhece tudo sobre mim.
vou me entregar a Ele, pois sabe tudo sobre mim, é meu Pai de amor. Eu vou ouvir aquele que sabe tudo sobre mim, vou confiar naquele que conhece tudo sobre mim. Vou me entregar a Ele, pois sabe tudo sobre mim, é meu Pai de amor. Só se
esse lugar. Olá, crianças, tudo bem com vocês? O nome da nossa história de hoje é Deus Prova Abraão. Como nós vimos na semana passada, Abraão e Sara tiveram um filho que se chamava Isaac. Isaac cresceu e se tornou um menino muito bonito, forte e obediente a Deus e aos seus pais. E Abraão e Sara estavam muito felizes e amavam muito o seu filho. Certo dia, pela manhã, Deus foi até Abraão e falou assim com Abraão: Abraão, pegue o seu filho, leve-o até o monte que eu vou lhe mostrar e ofereça-o ali em sacrifício a mim. Deus estava provando o coração de Abraão. Ele queria ver se Abraão amava mais o seu filho ou amava mais a Deus. E essa foi uma direção muito difícil de ser obedecida. Abraão entendeu que ele precisava entregar o seu filho em sacrifício a Deus, mas não foi nada fácil, pois ele esperou para ter esse filho por muitos anos. Mas mesmo assim, ele se levantou e obedeceu. Estavam então Abraão e Isaac a caminho da terra de Moriá, quando Isaac perguntou: Papai, nós temos tudo o que nós precisamos para o sacrifício, mas e o cordeiro? Aonde está o cordeiro para o sacrifício? E foi muito difícil para Abraão responder essa pergunta. Mas então ele olhou para Isaac e disse: Meu filho, o cordeiro para si, para o sacrifício, Deus irá prover. Deus irá preparar. E quando chegaram ao monte, que foi indicado por Deus, Abraão preparou o altar e em seguida pegou Isaac pelas mãos e lhe contou o que Deus havia pedido. Isaac poderia ter ficado com medo, poderia ter saído correndo. Mas ele aprendeu a confiar em Deus, ele aprendeu desde pequenininho que ele precisava confiar e obedecer a Deus. E então ele ficou ali junto com seu pai e obedeceu. Então Abraão estava já pronto para sacrificar o seu filho e lá do céu Deus então falou bem alto: Abraão, não faça isso, agora eu sei que você é obediente à minha palavra, eu sei o que está no seu coração e sei que você não me negaria nem mesmo o seu filho. Não mate o seu filho, não sacrifique o seu filho. E nesse mesmo momento, eles encontraram, preso em meio a alguns arbustos, um cordeiro que foi então morto em sacrifício ao Senhor no lugar de Isaac. Beleza, pessoal? Essa então foi a nossa história e semana que vem nós continuamos aí com a história de Isaac. Certo? Beijão, Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.
Quantas pessoas? 12 milhões? 12 milhões de visualizações. 12 milhões de visualizações. A gente tá estourando, pessoal. Se começar a travar aí, é porque tem um excesso de pessoas demais. São 12 milhões de pessoas. Caminhamos nesse mundo em meio à multidão, mas em nosso coração solidão e medo. Liberta-nos, ó Deus, nos ensina a te enxergar e nos leva a caminhar em tua presença. Caminhamos nesse mundo em meio à multidão. E aí, como é que está a tua semana? Será que você entendeu que é tempo de você dar um salto ou então marchar em direção a tudo aquilo que é o sonho de Deus ou então o teu sonho sobre a tua vida e sobre a tua história? Todo lugar que nós estacionamos, fé, coragem ou tudo aquilo que nós podemos fazer é um lugar muito perigoso. Sabe por quê? Porque vem o Egito nas costas, vem Faraó, ele quer te perseguir. E nesse lugar ele pode te afrontar, ele pode te desanimar, mas não. Dê um salto nesse momento. O mar vai se abrir, você vai em direção a tudo aquilo que está dentro do teu coração, os teus sonhos, tudo aquilo que você tem desejado nesses dias. Uau, está disponível, possibilidades, oportunidades. Vá, vá, vença, dê um jump. Vamos lá! Nós estamos aqui em um país extremamente muçulmano. De madrugada. É impressionante como que eles oram e intercedem. Os horários, maneira, cultura e a fidelidade deles. A intercessão, a oração. Deus que venha sobre essa nação. Em nome de Jesus. É o mercado central de Rabat. Muita gente. A maioria muçulmana. E a gente vê uma carência muito grande. Apesar de muçulmanos, carência. Senhor, derrama o seu espírito. Como diz a palavra nos últimos dias. Toda a carne. Senhor, libera o seu Espírito Santo sobre essa nação. Libera sua palavra e também ceifeiros. Em nome de Jesus.
Marrocos, Sabat, esse momento da oração. O som sobre a cidade. Percebo que é de intercessão. É só uma oração. Tem orações que são cantadas, mas tem algumas. Percebo que é intercessão, a coisa mais. É, clamor. Estamos aqui já nos preparando para ir embora. O Senhor levante uma geração para liberar o poder de Deus. O Senhor nos levante. Rabat. A palavra fala que nenhum atleta é coroado se ele não disputar segundo as regras, segundo aquilo que ele foi lançado e desafiado a fazer, desde a sua preparação até tudo aquilo que ele foi ordenado a lutar, a batalhar, a chegar em tantas coisas que um atleta cada dia ele é desafiado a fazer. Por isso, lute, chegue em lugares que Deus tem te chamado. Isso é algo que a gente pode, sim, significar em relação a marchar. Marchar é uma palavra direcional, marchar é uma palavra para essa geração. Então dê a mão, dê passos e faça tudo aquilo que o Senhor tem colocado no teu coração. E também faça tudo aquilo que você tem nesses dias sonhado e querido chegar. Sabe por quê? Porque o Senhor é contigo e existe uma palavra, marche! E aí, galera? Estamos aqui na Itália e temos vivido dias em que o Espírito Santo tem se movido nesse lugar. Esses são os avisos da semana. Vamos nessa, hein? O melhor tempo já chegou. De segunda a sexta temos Vamos Orar, às 9 horas Portugal e 9 horas Brasil. Quarta-feira temos a nossa live 242, às 8 horas Brasil e meia-noite Portugal. Sexta-feira temos Deep, Noites de Profundidade. Às 8h30, Brasil, e meia-noite e meia, Portugal. Toda semana temos nosso podcast lá no canal do Adora no YouTube. Aos sábados nós temos o nosso Jump Live. Incrível, galera, super engraçado. 7 horas no Brasil e 11 horas em Portugal. E claro, aos domingos temos a nossa celebração, 5 horas no Brasil e 9 horas em Portugal. Valeu, galera, boa semana. Esse dia é muito especial para cada um de nós, pela vida do nosso amado presbítero Michel Nunes. Oh, quanto que para nós é de fato uma alegria e honra, e também, queridos, nessa geração, de podermos em Jesus ver aquilo que na cruz foi feito. Pela vida primeiro do Michel e também por tudo aquilo que ele significa para cada um de nós. Então, como igreja, unindo gerações e também
todos os que têm comunhão com Ele. Uau! Quanto que você é, sim, amado e especial para as nossas vidas. Queremos dizer aquilo que a palavra diz. Como são belos os pés dos que anunciam boas novas. Romanos 10, 15. Ou também algumas versões diz, como são belos os pés daqueles que anunciam a paz. Meu amado, quero te abençoar, junto com o presbitério, junto com a igreja e também com a tua esposa fiel e idônea. Queremos dizer que a bênção de Deus é sobre ti, que o óleo do Senhor é sobre a tua vida. E dizer que os nossos corações se rendem a Jesus. Cada dia que nós olhamos a tua vida e todas as expressões que tu tens nessa geração vivido, pelo teu coração, dons, uau, e tudo, querido, que você é para nós. Feliz aniversário. Deus abençoe. Queridos, há lugares em Deus que o próprio Senhor Jesus disse em Mateus capítulo 17, versículo 21, que era necessário o jejum. Nessa semana em específico, a partir de segunda-feira, nós vamos tirar uma das nossas partes da alimentação. Ou café, ou almoço, ou a janta. Aí você tem a liberdade de escolher. E nesse momento você vai consagrar o Senhor e você vai colocar diante de Deus os lugares que você tem entendido que além da tua oração necessita de jejum, para que haja uma liberação, para que haja um algo novo, para que haja uma libertação, ou que seja de algo que é para avanço nesse tempo. Todos os dias também, de segunda a segunda, nós vamos ter lives, nós vamos estar orando, estudando a palavra, e essas lives serão anunciadas na nossa rede social. Isso é para a igreja e para todos aqueles que de alguma maneira quiserem se unir em Jesus para esse tempo. Deus te abençoe. Vamos lá! Olá, queridos. É muito bom estarmos mais uma vez juntos. Culto de celebração online. Olha, com todos aqueles que vão ver de alguma maneira esse vídeo em nossa rede social e a igreja onde eu sirvo como pastor. Ah, como é bom estar com vocês, unindo gerações. E nesse período, nessa geração, poder viver a intensidade de tudo aquilo que Deus tem para a nossa vida e para a nossa história. Por isso, eu quero lembrar as próprias palavras de o apóstolo Paulo, que ele disse ali na sua geração, nos seus dias, com tanta intensidade, com tanto amor, com tanto zelo, né, naquela geração, de que o Senhor, ele tem sim um propósito sobre cada um de nós. Deus, ele tem algo no seu coração específico. Essa semana estávamos falando sobre isso. Jesus abre o livro e ali Lucas capítulo 4 diz que Jesus está falando que aquele texto das escrituras do profeta Isaías, dentro de uma sinagoga, que estava falando sobre ele, está escrito. Então, nessa geração tem algo que está escrito para a tua vida e para a tua história, algo que está no coração de Deus, sabe por quê? Porque Deus caminha dentro de um propósito e ele tem um propósito sobre nós. E nós temos tido o privilégio e a intensidade, no meio desse Covid-19, a manifestar isso, aquilo que Deus tem para você, aquilo que você se recolhe ali no teu travesseiro e que no teu sono, enquanto você está dormindo, o Senhor está zelando por aquilo que Ele tem sobre a sua vida. Nada está fora do controle, nada está fora de situação, só se você assim quiser. Mas em Deus, todas as coisas caminham por causa de um propósito. Romanos capítulo 8 diz isso ali, entre os versículos 28 e 29, que tudo está na mão do Senhor. O Senhor tem na tua vida todas as coisas. E Ele tem um propósito a viver, executar, expressar sobre a tua vida. E nós queremos falar nesse culto sobre isso. Que Deus te chamou. Ele te escolheu. Ele tem sobre a tua vida a intenção do seu coração como pai,
mas também como Senhor, como Salvador, como Deus e sobre todas as coisas. Que você seja abençoado nessa palavra, nesse culto, oh, e que o Salmo 133 esteja ativado nesse momento. Ativa aí. Quão bom, quão suave é que os irmãos vivam unidos nesse culto. É como um óleo que desce e vem. Uau, sobre primeiro a cabeça, a barba vai descendo sobre todos o corpo. E a palavra diz que nesse lugar Deus estabelece a sua bênção. A bênção está estabelecida sobre os que estão em comunhão nesse momento. Ativados em Jesus, a nossa maior história, aquilo que mais amamos na nossa geração. Jesus, vamos juntos? Deus abençoe. Uma palavra, uau, maravilhosa você. Nós amamos vocês. Vamos lá. Então, sobre essa palavra de hoje, eu confesso para vocês que tenho sido diariamente, queridos, diariamente nessa semana, confrontado pelo Espírito Santo de Deus e também, além desse confronto, o que acontece na minha natureza, na minha vida, é que automaticamente é como uma explosão do Espírito Santo dentro do meu coração, dentro da minha vida, para que eu seja, além de desafiado por aquilo que Deus está falando comigo, ministrando a minha vida através da sua palavra, pessoas, situações, Ele mesmo falando, né, no nosso coração, em tudo isso, né, levado a viver nesse tempo que se chama hoje, e de entrar assim, em tudo que está dentro do coração de Deus para a minha vida nessa geração. E isso é um confronto, isso é algo que pega o meu coração, pega o meu interior e me remove, me acorda, me desperta de que Deus, sim, Ele tem algo específico escolhido para mim, porque está escrito, porque Ele tem como vontade, né, soberana na minha vida e também como vontade eu, a Milka, como filho, né, amado que sou, sido mesmo, a cada dia, a cada momento, levado a viver, uau, essa história que está no coração de Deus para a minha vida, e tudo isso vale para quem? Para você também. Tem uma história escrita para você, Deus te escolheu, existe um propósito, e Deus caminha dessa maneira com você, e é dessa maneira que Ele está agora. Como? Fundamentado. Deus está estabelecido nisso, no propósito que Ele tem sobre a tua vida, sobre a tua história. E tem sido assim desde Adão, todos os homens ali, né, vamos dizer assim, iniciais da Bíblia, de Gênesis, o Pentateuco, né, e depois todas as histórias, né, os livros históricos, e depois os proféticos, Salmos, Provérbios, depois os profetas, e vem por seguinte, né, os Evangelhos, então, e a carta de Apocalipse. Deus, queridos, em tudo isso, Ele sempre caminhou fundamentado em um propósito. E o propósito dele, o chamado, você, está no coração dele. E eu coloquei o nome para essa palavra. Somos atletas? É uma pergunta. Somos atletas? Paulo, na sua geração, ele explica sobre isso para uma das igrejas que ele estava ministrando. E eu queria dizer para vocês hoje, ok? Apesar de que a carta era direcional a Timóteo, mas existia um povo ali sendo ministrado automaticamente, né, pela vida do seu filho, né, Timóteo, e eu queria já compartilhar com vocês então sobre algo que está explodindo no meu coração nessa ministração. Vamos lá? A palavra diz então em 2 Timóteo capítulo 2, versículo 5, algo muito especial. A palavra diz assim: semelhantemente, nenhum atleta é coroado como vencedor se não competir de acordo com as regras. Uau! Paulo, eu vou usar esse termo, defendendo o seu coração, a sua vida, e expondo a sua natureza e quem ele era para Timóteo e a igreja que Timóteo ministrava naquele tempo, ele expondo isso. Olha, Timóteo, eu sou isso aqui. E nesse texto de 2 Timóteo, capítulo 2, especificamente, Paulo está falando daquilo que ele era, do coração dele. E Paulo está, se a gente
trocar ali, né, como fala em miúdos, Paulo está falando, olha, eu tenho um chamado, tenho um propósito de Deus na minha vida, mesmo que eu esteja passando situações, o que for, esse propósito está vivo e eu não vou atrás de outra coisa do que viver isso na minha vida. Paulo também caracterizando de que ele não voltaria atrás em nada. Ele iria dentro daquilo que Deus o tinha chamado. E nós somos atletas? Ele disse aqui, nenhum atleta é coroado se não fizer segundo as regras. Existem regras, existem parâmetros. Em primeiro lugar, eu coloquei aqui para nós, né, nesse culto maravilhoso online, que existe um chamado muito específico de Deus sobre a nossa vida. Se, por exemplo, a gente vê em 1 Pedro capítulo 2, versículo 9, a palavra diz ali que somos geração eleita, essa geração é a geração eleita, somos sacerdotes reais, povo de propriedade exclusiva de Deus, e somos nação santa. Isso está muito claro por Pedro, né, na primeira carta de Pedro, no capítulo 2, versículo 9, ele diz, olha, nós somos exatamente isso. Nós somos chamados, existe um chamado de Deus na tua vida e na tua história. Por exemplo, Deus nunca vai voltar atrás no chamado dele sobre a tua vida. Nós podemos voltar atrás? Obviamente, nós somos livres. Nós podemos fazer o que nós quisermos. Você é livre, eu sou livre. A palavra é muito clara, Deus é Senhor de senhores. Nós nos assenhoramos da maneira que a gente deseja, que a gente quer. Agora, no meu desejo pessoal, na minha vida, eu entendi que existe um Senhor e existe um Salvador. O nome dele é Jesus. E é ele que está sobre a minha vida e sobre a minha história, tocando diariamente no meu DNA, no meu ADN, mudando a minha vida diariamente. E que o Senhor também, né, como fez com o Senhor Jesus, ele fez discípulos e que vieram até hoje, que fizeram mais discípulos ainda. E eu estou aí nesse meio, como filho, como discípulo, eu tenho um pastor sobre a minha vida, que cuida da minha vida, da minha história, que sabe quem eu sou, sabe da minha família e tantas coisas. Sabe por quê, queridos? Porque é isso que eu sou. Deus tem um propósito. Eu sou filho. Eu sou amado. Eu sou nação. Eu sou exclusivo dele. Eu sou também um atleta. Ou não. Sabe quando a gente descobre que a pessoa não é um atleta? Eu estava vendo um comentarista de futebol esses dias falando sobre um tal de jogador de futebol e de que ele, apesar de ser muito bom, ele não era um atleta. Existem diferenças nisso? Existem. Sabe por quê? Porque o atleta, ele precisa andar segundo as regras. Agora, as regras que ele foi chamado, primeiro, ele é filho. Existe uma qualificação de filho sobre a vida dele. Existe algo que ele foi chamado, como nos dias, por exemplo, de Moisés. Quando Moisés olhava toda aquela nação de Israel, as primeiras palavras para Faraó foram assim: deixa que Israel, o primogênito de Deus, vá embora. Deus olhando uma nação como filhos, amados, e chamando-se até no profético de primogênitos. Então, eu sou filho, você é filho, filha. Existe uma qualificação na tua vida e na tua história. E Deus, ele se manifesta, sim, dessa maneira conosco. Existem regras. Existem coisas que estão no coração de Deus, que para que isso seja real, Deus tem me chamado diariamente a viver na minha vida e na minha história. Quer ver uma coisa muito real quando nós somos filhos e vivemos isso diariamente na nossa vida e no nosso dia a dia? É que o filho, ele ouve o pai. O filho tem isso como regra. Ele ouve o pai. Jesus, em algumas vezes, ele falou, olha, eu falo aquilo que o meu pai fala. Eu falo segundo aquilo que está no coração do meu pai. Vamos ver o que Jesus disse em relação a isso, que com certeza vai edificar a tua vida nesse momento. Vamos lá. Então, João capítulo 8, versículo 28, diz assim a palavra de Deus. Vamos lá.
Então Jesus disse: quando vocês levantarem o Filho do Homem, saberão que eu sou e que nada faço de mim mesmo, mas falo exatamente o que o Pai me ensinou. Aquele que me enviou está comigo. Ele não me deixou sozinho, pois sempre faço o que lhe agrada. Uau! Como essa palavra ela é tão real para aqueles dias ali de Jesus, quando ele está falando dele e daquilo que o Pai, como um propósito eterno, tinha sobre a vida do seu filho. Mas os judeus ali, eles não entendiam. E chegou um ponto de que a conversa ficou tão fervorosa que Jesus ele teve um discernimento ali. Vocês dizem que vocês têm um pai que é o meu pai, mas o meu pai não é o pai de vocês. O pai de vocês é o diabo. Jesus fala isso para eles. Sabe por quê? Porque eles atestavam que tinham Deus como pai, mas eles não faziam as obras desse Deus. Eles faziam aquilo que eles queriam e desejavam. O quanto que o Senhor, ele tem nessa geração, na nossa geração, nesse dia, ministrado a tua vida, a minha vida, que nós somos filhos e nós temos uma integração com o Pai, Deus. Nós temos uma integração, sim, de sermos chamados para fazermos a vontade dele como Pai. Por quê? Porque nós somos filhos. Nós somos comissionados, nós somos chamados, como um atleta é, e ele tem regras. E a primeira é essa: ser filho. Você foi chamado para isso na tua geração, então lute, viva, seja intenso, não volte atrás. Viva aquilo que Deus tem para a tua vida como um filho, como uma filha amada que você é. Porque é assim que Deus olha para você. E ali, naquela conversa, os judeus eles não entendiam isso. Foi quando Jesus disse também: olhe, conhecereis a verdade vos libertará. João capítulo 8, versículo 32. Mas quem é a verdade? A nossa verdade? A nossa grande verdade? Eu sou verdadeiro, eu falo a verdade. Não, a verdade como Jesus, sendo a principal e real verdade na nossa vida e na nossa história. Como você é filho. Eu queria abrir um parênteses aqui e dizer para você algo. Nós não somos robôs, nós somos filhos. Eu faço aquilo que o meu pai me manda fazer. Vai para a esquerda, vai para a direita, vai para frente, vai para trás. Fica aí agora, só sai quando eu mandar. Vai agora. Queridos, isso é uma vida daqueles que não conhecem a Deus como Pai e que não vivem isso no seu dia a dia e que vivem debaixo, sim, de uma escravidão e que se enveredam por caminhos que não são os caminhos de Deus. Você é filho e você foi chamado para ter liberdade. Conhecereis a verdade vos libertará. Para você viver como filho, na qualificação de filho. Não volte atrás. Essa é a primeira regra da nossa vida. Quando Paulo ali, em 2 Timóteo, está defendendo quem ele era e aquilo que ele foi fazer naquela geração, apesar de perseguições que ele fala ali, tantas lutas, ele disse: olha, como um atleta, eu não vou voltar atrás. Eu vou lutar segundo a regra. E como um soldado também, eu vou lutar da maneira que eu fui chamado. E eu não volto atrás. Eu vou na carreira que me foi proposta. Um atleta, ele tem uma qualificação, um chamado. Olha, eu sou isso aqui. A minha profissão de atleta é fazer isso. Eu defendo a minha vida como um atleta específico, fazendo tal coisa. Agora, eu estou crescendo, eu defendo a minha nação também. Olha, eu defendo os direitos da minha nação. Eu defendo a minha família. Essa é a qualificação que eu vivo. Eu não volto atrás. Então, existe uma qualificação no atleta e Paulo está dizendo isso, uau, trazendo isso como uma referência naquilo que ele estava falando para Timóteo. Eu digo para vocês algo. Deus te chamou nessa geração para você ser filho, filha, é a primeira coisa. E nós fazermos aquilo que está assim no coração de Deus. A cada dia nós vamos descobrindo isso. E por isso que Deus também coloca pessoas ao nosso lado para serem referências de Jesus, para nos ensinarem um caminho, para nos
direcionarem o caminho de Jesus. Jesus é a nossa aliança. Jesus é aquele que está conosco. Jesus é o principal motivo de estarmos aqui nessa noite. Jesus é tudo, o Espírito Santo é tudo, Deus é tudo sobre nós. Então, vamos juntos, como filhos, viver nessa nação, respirar no meio dessa Covid-19 e dizer, olha, Deus é conosco como filhos e nós não vamos voltar atrás. Existe uma promessa, existe algo especial para os seus filhos. Ele tem nos libertado do império das trevas e nos transportou para o reino do Filho do seu amor. Sabe para quê? Para que eu possa experimentar da vida que ele tem só para os filhos, as filhas de Deus. Viva isso na tua história, viva isso nessa noite. Dá um grito antes de aceitar. Eu sou filho, eu sou filha. Ele tem um propósito, um chamado, como tem na vida de um atleta. E eu vou viver aquilo que está escrito, as regras. E a primeira, eu sou filho. E ele cuida. Eu sou filha. E ele cuida de mim. Deus te abençoe. Vamos para a parte 2. Yes! Essa segunda parte, eu queria falar de algo que eu acredito ser muito importante nesse momento que nós temos vivido, mas na verdade em todos os momentos, mesmo passando por esse Covid-19, por essa pandemia que tem tocado, e vocês sabem muito bem disso, todas as nações, né? Um momento mesmo de tantas informações, tantos problemas acontecendo, tantas situações, tantas coisas, e que nessa segunda parte eu dei um nome de que em meio às provas, os jogos e os desafios. Como atletas, queridos, dentro, né, dessa pregação, dessa ministração, que a gente está usando a mesma simbologia de 2 Timóteo 2:5, quando Paulo escreve para Timóteo e também de toda a igreja, né, que Timóteo tinha o seu encargo, né, sobre a sua vida, principalmente a igreja de Éfeso, o quanto nós, em meio aos lugares que nós queremos chegar como um atleta, que ele desempenha uma função, né, para que ele consiga vencer. No mínimo, o atleta ele é chamado a esse lugar, ao pódio, a vencer, a chegar no seu objetivo, a vitória. E eu gosto muito dessa linguagem, porque nós somos assim também, nós fomos chamados para vencer. A linguagem de Deus ela é assim, porque existe um inimigo, e o inimigo ele tem uma característica de levar as pessoas à derrota. Mas em Deus não, em Deus nós somos chamados a sermos vitoriosos juntamente com Deus, nosso Pai Senhor, junto com Jesus, junto com o Espírito Santo de Deus que está, uau, aqui conosco. E o quanto que isso, nesses dias, como eu disse, todos os dias na nossa vida, na nossa história, como que em meio a provas, né, aos jogos como atletas e provas, nós somos desafiados, e eu creio plenamente a uma coisa, a qualificação. Presta atenção, e qualificação vem sobre treinamento, né? A maneira que a gente se qualifica é a maneira que a gente treina, e a maneira também de que nós, no meio de qualquer tipo de desafio, seja treinamentos ou então seja na partida, no jogo do atleta, naquilo que ele está fazendo, também isso nos qualifica, porque a pessoa, o atleta, cada dia ele vai ficando mais aprimorado e melhor. Olhando para a vida de Daniel, quanto mais esquentava ali a fornalha, mas o Senhor estava ali com ele. Ele estava protegido. E você, nesse momento, está guardado. Creia nisso. Existe uma proteção de Deus na tua vida, pelo momento que você está vivendo, pela história que as nações estão vivendo. Existe uma qualificação no ar. O que que isso está fazendo conosco nesse tempo? Está te aprimorando. Está te melhorando. Melhorando a tua vida. Melhorando a tua fé. Melhorando a tua coragem. A tua ousadia. A tua confiança real em Deus. Como atleta, como aquele que está sendo qualificado para chegar em lugares. Agora, queria falar de uma situação que não foi isso. E que levou a muitos homens, mulheres,
a voltarem atrás no caminho, e infelizmente muitos foram destruídos. Mas destruídos por quê? Porque não tinham esse coração de ir até o fim. Não tinham esse coração de serem melhorados, restaurados. Não tinham essa mentalidade que nas lutas nós podemos, sim, sermos melhorados. Em qualquer tipo de situação, mesmo que demore pouco ou muito tempo, e eu quero dizer que existem coisas na minha vida ainda que eu estou esperando. Só nesse momento que Deus está me qualificando, Deus está me fazendo realmente aprender o que é seu caráter, a sua vida. Eu gosto muito de algumas canções proféticas que eu creio que nasceram no coração de Deus. E uma delas é uma canção que tocou a nossa geração, que fala eu farei o que for preciso para, né, tocar no Senhor, e da mesma maneira nós vamos esperar até que Ele venha, até que Ele faça. Nós não vamos sair daqui. Nós vamos até o fim. E nisso tudo, o que, que Deus está fazendo? Ele está te treinando, Ele está te qualificando, Ele está te melhorando. Ele está melhorando a tua forma de ser, Ele está te quebrantando. E está te preparando para o second round. Ele está te preparando para você chegar em novos lugares. Só que existiu, né, nessa palavra que nós temos falado nesses dias, um povo que não fez assim. A palavra que Deus tem nos dado sobre a saída de Moisés do Egito junto com Israel em direção à Terra Prometida, houve uma situação de volta e que eles não quiseram ser qualificados, melhorados, restaurados, mudados por dentro. E a palavra está lá em Números capítulo 14, 24. A palavra diz assim: porém o meu servo Caleb, porquanto nele houve outro espírito e perseverou em me seguir, eu o levarei à terra em que entrou, e a sua descendência a possuirá em herança. Caleb entrou. Caleb e Josué e suas famílias, vamos dizer assim, suas gerações, eles entraram. Agora entraram por quê? Porque eles aceitaram o treinamento, a qualificação, os desafios, o suor, o dar o sangue, o ir até o fim. Independente se iam chegar no dia A, B, C, D. Não, nós vamos até o fim. E essa leitura de Deus no nosso coração é muito importante nessa geração e nesse momento que nós temos vivido. Eu, queridos, quero dizer, né, que eu já tenho uma certa idade e experiência junto com minha esposa, né? Temos 4 filhos naturais, temos filhos espirituais que amamos como filhos na fé, que possuem DNA, um ADN em Cristo Jesus. E eu digo para você que, mesmo já tendo experiência e ter, pela idade, chegado em lugares em Deus, eu sempre estou olhando lá para frente e eu sempre estou aberto ao second round, ou floor. Esses dias eu estava lembrando de duas coisas. A primeira, um dia aqui na Europa, eu marquei um tempo com um querido pastor para falarmos. Inclusive a gente estava sendo convidado a ministrar louvor e adoração da Marcha para Jesus aqui na Europa. E fui lá nesse dia para acertar alguns detalhes. E cheguei no local onde ele estava e eu precisei esperar numa recepção, porque ele estava tendo uma reunião com outra pessoa. E fiquei ali sentado. E daqui a pouco chegou um senhor muito bem vestido. E ele chegou para mim, começou a me olhar e eu olhar para ele. E ele falou: eu te conheço. Eu falei: eu também conheço o senhor.
Aí ele: quem você é mesmo? Eu falei, né, o meu nome. Você me louvou no Brasil, CD, né, as gravadoras lá que você já foi. Isso. Eu falei, eu lembro, não sei o quê. E o senhor, um querido pastor, senhor de idade, no mínimo 70 anos, um homem de Deus. Começamos a conversar e daqui a pouco ele falou para mim assim: Amilca, eu vou voltar para casa, vou encontrar minha esposa e nós estamos indo para uma outra cidade, lá em São Paulo. Nós vamos começar um novo trabalho, tô animado, tô indo para uma outra cidade, tô indo todo cheio de expectativa. Como que o Espírito Santo falou comigo naquele momento? Um senhor cheio de Deus e não cheio dele. Aceitando desafios, aceitando os momentos, aceitando o treinamento, aceitando o suor, aceitando tantas coisas. Querendo ir para um tempo novo, querendo chegar em lugares novos. Queridos, em nome de Jesus, toda a velhice do diabo está quebrada no nosso meio. Toda a mentalidade escrava, isso tem que ser rompido dos nossos corações. De que nós não conseguimos, somos fracos, começamos coisas e não vamos até o fim. Sempre estamos esperando e parece que quando não chega, parece que tudo azeda. E essas coisas estão terminando, estão acabando. Deus está formando uma geração, eu creio nisso. Deus está falando com você nessa noite. Ele está te qualificando, Ele está te levando para esse lugar novo. Ele está movimentando o teu coração, o teu espírito, colocando a palavra dEle no lugar. E a outra coisa que eu estava nessa semana lembrando, conversando com Fernanda, minha esposa, a pastora, ela falou algo para mim. Ela falou assim: olha, amor, eu tenho visto que esse momento que nós estamos vivendo, inclusive ela falou acho que isso para mim hoje, é aquilo que nós dissemos um dia juntos, que esse momento seria uma preparação para um outro momento. Eu falei: rapaz, aleluia. Agora, ainda é uma preparação para outro? Sim, queridos. Deus está nos treinando. Deus está treinando você. Deus está te qualificando. A prova daquilo que está dentro de nós é o aperfeiçoamento. A prova daquilo que está dentro de nós é o aperfeiçoamento. E no aperfeiçoamento tem a qualificação. Qual é a qualificação? Nós somos filhos e temos uma promessa. Nós estamos sendo a cada dia provados para quê? Desafiados a quê? Aparecermos com Ele, que foi até o fim. Vamos ler alguns textos juntos? Nós queremos ministrar a tua vida com a Bíblia. E a palavra de Deus fala assim, Hebreus 10, 38, 39. Mas o justo viverá pela fé, e se ele recuar, minha alma não tem prazer nele. Nós, porém, não somos daqueles que se retiram para a perdição, mas daqueles que creem para a conservação da alma. Oh, Apocalipse 2:7. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus. Toda essa linguagem é uma linguagem de qualificação, de perseverança. De irmos ao objetivo. Irmos ao lugar que nós temos como chamado. E o quanto que Deus, nisso tudo, Ele está nos preparando. Paulo, quando eu olho para Jesus, mesmo sendo o Senhor, a palavra é bem clara. Paulo diz que Ele se esvaziou da sua glória. Foi figura humana como nós. E Deus preparou ele para tudo aquilo que ele tinha como propósito maior, que era morrer e ressuscitar. Deus preparou Jesus, qualificou Jesus. Jesus aprendeu com Maria, com seu pai José. Ele aprendeu também com João Batista. Jesus aprendeu com a própria palavra que ele tinha sobre a sua vida. Jesus aprendeu olhando o cenário da época dele. E nós?
Nós estamos sendo qualificados nesse momento para todo sonho e para todo projeto que Deus tem para o teu coração e para a tua vida. Não abra mão disso, porque os que abriram voltam e não vão até o fim. Aqueles que abrem mão disso ouvem vozes e param projetos, sonhos. Uau! Como que Deus, nesse momento, tem querido? Até se você parou e voltou atrás, de alguma maneira também restaurar a tua vida, a tua história. Entrega teu caminho, Senhor, confia nele e o mais ele fará. Entrega hoje tudo e se abra a qualificação. Deus está preparando a cada um de nós a chegarmos em novo tempo na nossa vida e na nossa história. Que essa qualificação, ele te fortaleça nele e te prepare mesmo para o melhor. Sabe por quê? O melhor tempo é chegado. Deus abençoe. Vamos para a terceira e última parte. Vamos lá. Essa terceira e última parte eu queria falar sobre algo que todo mundo gosta, inclusive eu, que é a vitória. Queridos, vitória é algo que nós estamos cada dia esperando em Deus e queremos chegar. E o atleta, ele tem uma definição de vida, chegar em algum lugar. E o lugar dele é a vitória. Ninguém se qualifica para perder. Nós nos qualificamos para sermos, de fato, uau, vitoriosos naquilo que somos, ainda mais filhos amados que somos, fomos chamados a vencer. E temos isso também como ADN, como DNA em Deus. Sabe o quê? Deus é um Deus de vitória. Por alguns anos eu escutei muito críticas sobre a tal da mensagem triunfalista. O que seria uma mensagem triunfalista que nós só triunfamos e... Uau, inclusive nesse tempo um querido evangelista nos Estados Unidos, um homem de Deus, Deus deu um dom a ele muito específico, especial, de cura. E muitas coisas Deus tem feito nos Estados Unidos, nas nações, através da vida dele. E nesse mês passado ele pediu perdão aberto ao público e também colocou isso na internet, de que ele tinha só um tipo de mensagem, a mensagem de que em Deus nós só somos mais que vitoriosos. E ele disse que isso está incompleto na sua vida, na sua mensagem, porque ele deveria também ensinar o que na segunda parte nós falamos, que são os períodos da qualificação, da restauração, da santificação. Glória a Deus por esse homem tão querido e por ele ter a liberdade de falar isso em Jesus. E tenho certeza que Deus vai usar muito mais. Mas a mensagem triunfalista é essa. Só triunfamos. Só chegamos em lugares, uau, maravilhosos. Isso acaba criando também, ao mesmo tempo, uma frustração, principalmente quando a pessoa não chega da maneira que ela gostaria de chegar, no lugar, né, da vitória que ela está esperando, que ela está querendo para a sua vida, um sonho, uma restauração, uma mudança, o que seja. E, queridos, em Deus nós somos, sim, chamados para sermos mais que vencedores. Vamos olhar para a palavra, vamos ver isso juntos? Isso está lá em Romanos, capítulo 8, do versículo 36 ao 39. A palavra diz assim: como está escrito, por amor de ti enfrentamos a morte todos os dias, somos considerados como as ovelhas destinadas ao matadouro, mas em todas essas coisas somos mais que vencedores. Por meio daquele que nos amou, pois estou convencido de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem demônios, nem o presente, nem o futuro, nem qualquer poder, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Uau! Que palavra de Paulo a Roma! Que palavra de Paulo à Itália. Em Deus nós somos mais que vencedores. Em Deus nós chegamos a lugares tremendos. Mesmo que esses lugares passam por aquilo que o próprio texto diz. A palavra não está falando que ele só tem um lugar de vitória no pódio. A palavra está dizendo que em tudo ele é mais que vencedor. Então receba essa palavra para a tua vida. Nesse momento, você é mais que vencedor. O Senhor tem algo para a tua vida. Está escrito:
Você nele é mais que vencedor. Tanto nos momentos do pódio, como nos momentos do treinamento, como nos momentos também da perda. Em tudo nós somos vencedores. Sabe por quê? Porque o amor de Jesus, ele nos qualifica, nos renova, nos restaura. Deus está com você nesse momento. Você é mais que vencedor. Há uma unção sobre a tua vida. Há uma palavra sobre a tua vida. Há uma palavra de que você pode chegar em lugares tremendos. E é essa palavra que está sobre a tua história, sobre a tua vida, que Deus está te levando para esse tempo tão maravilhoso. Eu queria ler outra palavra com vocês, para nos enriquecer e nos fortalecer nesse culto online. Vamos lá? 2 Coríntios, capítulo 6, versículo 10. Entristecidos, mas alegres sempre. Pobres, mas enriquecendo a muitos. Nada tendo, mas possuindo tudo. Isso não é um jogo de palavras. Isso é o caráter e a formação da qualificação na vida de Paulo e aquilo que ele era. Ele sabia quem ele era. E ele sabia que mesmo passando por momentos difíceis, em tudo ele estava, sendo um anunciador da palavra, do poder, do amor de Deus, àqueles que estavam ao lado dele. Vamos entender juntos? Quando Jesus morre e ele ressuscita, o que está acontecendo ali não é uma morte casual, não é alguma coisa destrutiva, mas é que aquilo ali estava trazendo vida. Todos os momentos da tua vida estão apontando para um só lugar, que você é mais que vitorioso. Eu estava nesses dias vendo alguns homens de Deus que nós temos tido o privilégio de servi-los, ok? De Cristo, de Jesus. E o quanto que Deus tem feito na vida deles. Isso me alegra. Isso me alegra até nos momentos que eu posso achar no meu dia de que está alguma coisa em falta. E está, ao mesmo tempo, sobrando ou acontecendo coisas tremendas para aqueles que nós mesmos estamos servindo. Sabe o que isso significa para mim? Que eu não tenho, mas muitos no meu não ter estão sendo ministrados pelo poder de Deus. Sabe por quê? Porque eu estou entendendo Cristo e aquilo que está produzindo na minha vida. Quando eu vim para Portugal, primeira vez, eu aprendi na cultura portuguesa de que quanto mais azeitona ou oliva ela é pisada, mais óleo ela produz. Mais unção. Unção é sinônimo de vitória, de graça, de força. Davi foi ungido por Samuel na casa de Jessé. Davi foi para cima de Golias e ele venceu. Porque tinha unção, mas Davi, ele passou momentos que ele foi sim qualificado, honrado para isso. Você é vitorioso, você é vitoriosa. Deus tem essa palavra para você, não volte atrás. Uma palavra de vitória, ela está anunciada para a tua vida nesse momento. Eu sinto no meu espírito, aqueles que ouvem isso agora, rompem, entendem o processo de Deus, entendem aquilo que Deus está fazendo na sua vida e na sua história, entende esse momento que você está passando, entenda que você está produzindo vitória para a tua vida, entenda que tudo que você está passando está contribuindo para que você chegue naquilo que Deus tem de vitória para a tua vida e para a tua história. Entenda que em Deus nós estamos sendo sim preparados para tudo aquilo que no dia a dia Ele tem para nossas vidas nesse momento. Uau, vai para cima, entenda algo em Deus, nunca recua, vai para cima, não recue, vai para cima, essa palavra é para você, se qualifique mais, chegue mais, se prepare mais para tudo aquilo que Deus tem para a tua vida e para a tua história, porque Deus tem coisas maravilhosas para você, Deus tem coisas lindas para a tua vida e para a tua história, como Ele fez com Davi, como Ele fez com tantas mulheres de Deus, como Esther, que no meio do palácio do rei, ela poderia ser morta, mas ali Deus honrou a vida de Esther, do seu tio Mordecai, ou Mardoqueu. Deus está colocando
nesse momento tudo, no lugar que Ele deseja, que Ele quer na tua vida e na tua história. Não recue, vá, chica na malama sua, vá. Oh, eu sinto, eu vejo, oh, como correntes caindo das tuas mãos, dos teus pés, da tua alma, dos teus pensamentos. Tudo o Senhor está produzindo para um tempo novo. Tudo o Senhor está fazendo que você entenda que mesmo nas tuas lutas, você está sendo um instrumento de Deus na vida de muitas pessoas. Vai, não volta atrás. Ao que vencer, o Senhor dará a coroa. Vai até o fim, a coroa da vida. Oh, o Senhor te fortalece para um tempo novo. Vai, vai para aquilo que Deus tem para a tua vida. Sabe por quê? O Senhor é contigo. Pai, ei, nós estamos orando. Pai, fortalece aqueles que me ouvem agora. Fortalece essa palavra. Aqueles que estão conectados no mesmo propósito, Jesus. Pai, vem. Pai, vai, Deus. Fortalece, papai, pedimos isso. Aqueles que estão passando por momentos difíceis. Fortalece aqueles que têm desafios nessa semana. Porque grandes coisas o Senhor está fazendo nesse momento de Covid-19. As portas estão abrindo. Milagres acontecendo. Grandes coisas o Senhor está preparando nesse momento para aqueles que te amam, para aqueles que te adoram. Nós vamos, Senhor, e tudo aquilo que o Senhor tem como promessa, nós vamos, Pai. O Senhor nos fortalece para a batalha, Senhor. Nós aprendemos isso nessa noite. Nós aprendemos isso, Deus, em todos os momentos que essa mensagem foi anunciada pela internet ou em qualquer lugar, Deus, que o Senhor tem sobre nossas vidas essa palavra de vitória. Está escrito isso, Pai, que em todas as coisas nós somos vitoriosos em Cristo Jesus. Lele canta lá uma saia. Eu vejo, queridos, como que Deus, nesse momento, abrindo lugares novos para a tua vida. Sonhos, qualificações, projetos. Só que vai para cima. Não abre mão disso. Vai para segunda-feira para cima. Atentos. Atenção. Grandes coisas você tem na tua vida e na tua história. Tem cataralavassaia. Aquele que habita em nós é maior que tudo. Aquele que habita em nós. A sombra do esconderijo do Senhor. A unção de Deus. Deus abençoe, querido. Querida, checa lá, nós estamos orando. Passaremos uma semana em jejum e oração. Vamos juntos, vamos juntos, vamos juntos para esse tempo novo. Deus abençoe você. Tchau. E aí, como é que está a tua semana? Será que você entendeu que é tempo de você dar um salto ou então marchar em direção a tudo aquilo que é o sonho de Deus ou então o teu sonho sobre a tua vida e sobre a tua história? Todo lugar que nós estacionamos, fé, coragem ou tudo aquilo que nós podemos fazer é um lugar muito perigoso. Sabe por quê? Porque vem o Egito nas costas, vem Faraó, ele quer te perseguir. E nesse lugar ele pode te afrontar, ele pode te desanimar, mas não. Dê um salto nesse momento. O mar vai se abrir, você vai em direção a tudo aquilo que está dentro do teu coração, os teus sonhos, tudo aquilo que você tem desejado nesses dias. Uau, está disponível, possibilidades, oportunidades. Vá, vá, vença, dê um jump. Vamos lá!
caminhamos nesse mundo em meio à multidão, mas em nosso coração solidão e medo. Liberta-nos, ó Deus, nos ensina a te enxergar e nos leva a caminhar em tua presença. Caminhamos nesse mundo em meio à multidão. E por tanto fazei discípulos.
desta terra. Tu és o rei deste povo, e o senhor da nação. Tu és, és a luz deste mundo, esperança para os perdidos, tu és a paz para os cansados. Tu és. Ninguém é como nosso Deus. Ninguém é como nosso Deus. Grandes coisas estão por vir. Grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Estão por vir, grandes coisas vão acontecer aqui. És o Deus desta terra, és o rei deste povo, és o senhor da nação. Onde não havia.
amor por nós, o Cordeiro de Deus, nos reconciliou com o Pai. O mistério escondido se tornou em luz. Somos arraigados em amor. Somos os santos do Senhor edificados, um castelo forte. Estávamos longe, reputados pecadores. Agora somos livres no Senhor. Porque Ele riscou a dívida que era contra nós. Cantemos glória, glória ao Cordeiro de Deus, glória ao Leão de Judá, glória àquele que venceu. E cantemos glória, glória ao Cordeiro de Deus, glória ao Leão de Judá. Por Ele se fez, para Ele se fez, o Seu sangue derramou por nós. O Cordeiro de Deus nos reconciliou com o Pai. O mistério escondido se tornou em luz. Somos arraigados em amor. Somos santos do Senhor edificados, um castelo forte. Estávamos longe, reputados pecadores. Agora somos livres no Senhor. Porque Ele riscou a dívida que era contra nós. Cantemos. Glória ao Cordeiro de Deus,
visualizações. 12 milhões. A gente tá estourando, pessoal. Se começar a travar aí, é porque tem um excesso de pessoas demais. São 12 milhões de pessoas. Manifestado na carne, foi justificado.